Eu quero desistir de um programa. Oi, gente, já cheguei aqui no evento da Casa Floral, com coquetéis e drinks, olha lá. Inclusive, é o pessoal que faz as nossas festas lá em casa, olha o Lu. Ó. Babado. Vê sempre essa festa incrível que tá rolando lá embaixo, olha lá. Lembrando que vai ter desfile hoje, Tiradas 1 vai ter desfile daqui a pouco de roupas lindas, finas. Quem vai ser o primeiro peão quicado da Fazenda 13? Depois da Fazenda vai ter live, a gente vai contar quem foi o primeiro peão quicado da Fazenda 13. Então acompanhe nossa live assim que terminar a Fazenda, claro. A Solange puxaram o tabaco!